ser um indígena é ser discriminado, aprender a lidar com um mundo diferente. Eu preservo na aldeia a minha cultura, o meu modo de viver. Aqui eu tenho que deixá-lo um pouco de lado e assimilar um outro estilo de vida. São realidades diferentes, são mundos distintos. Eu tive muito cuidado com a questão cultural, né? Hoje eu convivo duas identidades, né? Do índio e do não índio. Meu pai disse assim, ó, vocês querem ir para a cidade? Aí naquela época na aldeia eu estava me preparando para ir para o corte de cana já, né? Aí o outro meus irmãos disse assim, então vamos, né? Para mim a cidade era um lugar assim que tem tudo. Eu fiquei bem feliz quando eu falar Campo Grande. Conviver com a cidade, não digo deixar da nossa cultura, minha cultura, mas a gente tem que acompanhar, né, as diferenças, né? Quando eu vim aqui para Campo Grande, eu vim muito novo, nos anos 70. Eu notei muita diferença, questão do preconceito nas escolas, na rua. A juventude, na época, tinha muita dificuldade de relacionamento, mesmo porque muita gente não sabia falar o português. Quem andava na rua era cabelo grosso, lábios grossos, era o bugre, né? Lá na aldeia onde eu moro, a aldeia Cachoeirinha, não tem serviço para nós. Esse é o sacrifício para nós. Porque, né, nós depende de cotação de cana para ir para cotação de cana. Se não tiver cotação de cana, esse aí não tem serviço para nós. Então, por isso que mudei para Campo Grande, tem serviço. Aí acabei aposentando aqui, dentro do Campo Grande. Eu tenho 67 anos. Eu vim embora para Campo Grande em 1989. Moramos naquela época, é uma favela, né? Moramos debaixo da lona. E passamos muita dificuldade. Teve dia que faltou comida para nós, né? Eu acompanhava também minha mãe, né? Vendendo milho, feijão. Ia nessas lojas, assim, que vende roupas. Lá, restaurante, oferecendo milho, mandioca, né? Eu passei muito nessas ruas, assim, nesse calçado, né? Oferecendo milho para vender. E hoje não, hoje eu morando na cidade, eu tô comprando hoje, né? Hoje não vendo mais, hoje eu compro. No mundo em que vivemos, você precisa de calçados, você precisa de alimentos, de roupas. Se as políticas públicas que podem chegar às aldeias para nos ajudar estão fora do plano de trabalho dos governantes, obviamente que o povo indígena ele prefere sair das aldeias para vir para a cidade. Por quê? Porque ele vai ter um emprego, ele vai ter um salário. A migração das aldeias para a cidade se deu por esse fator. Os fazendeiros viram que a terra, o governo não se interessava, eles começaram a puxar a cerca mais para dentro das aldeias. Quando os indígenas perceberam, eles não poderiam dar um passo à esquerda nem à direita, mas na verdade a terra era nossa. O cotidiano ele é bem corrido, eu tive que assimilar logo cedo essa vida do não índio. Tenho essa jornada de trabalhar com documentações para o Museu do Índio. Meu nome é Daiane, né? Eu sou da etnia terena, eu sou formada em educação física, faço pós-graduação em fisiologia do exercício e hoje eu sou personal trainer, né? De musculação e de corrida também. Trabalho na academia. À noite e de manhã eu trabalho na escola. Eu vim embora para procurar um jeito de viver melhor, né? Na cidade. Aí eu comecei a trabalhar na feira. Comecei como lavar louça. Hoje eu faço yakisoba.
Minha profissão aqui é fazer yakisoba. Aí depois veio meu esposo. Vamos, enfim, tá todos nós aqui. Meu filho, meu esposo. Quando a pessoa está com a roupa toda, agora ele é. Ele é o ser lá da mata. Ele é um ser que tudo que tem de forças vem nele agora. Você faz as pinturas, aí coloca os colares, coloca a saia, a tocar. E o tocador está aí. Quando começa a tocar o tambor, aí uma força incorpora de você a uma outra pessoa. Essa é a espiritualidade do índio. Isso aqui, o índio é dele. A nossa espiritualidade é uma coisa assim muito, muito sagrada, muito, muito nossa, sabe? Não sei se eu sou cafona, não sei. Mas é uma coisa que eu adoro. Eu espero que os demais jovens que estão aqui em Campo Grande nunca esqueçam disso. Na escola, ele se preocupa muito mais viver o modo dos não-índios. E quando sai da sua escola, vai para suas casas, aqui na cidade nós temos acesso à internet e televisão. Muitas propagandas da televisão faz com que adolescentes e jovens indígenas esqueçam mais as suas culturas. Tem algumas aldeias urbanas que tem um grupo indígena fazem sua apresentação com música rap, né? Alguns indígenas adolescentes fazem um corte igual do Neymar, jogador de futebol. Ou faz tatuagem, não do índio, dos não índios. Entre os indígenas já há muito machismo, né? Que as índias têm que ficar dentro de casa, né? Trabalhando, fazendo comida, lavando roupa. E o
E o homem índio tem que ficar na roça para quando chegar, ter a comida pronta, tudo pronto, né? Essa é a rotina. A mulher não pode trabalhar, de jeito nenhum. Porque aqui na cidade tem emprego para todo mundo, tanto para mulher quanto para homem. Agora na aldeia, não. Não tem essa de mulher trabalhando fora. São muitas mulheres lindas, né? Todas são lindas, né? Todas novas, cabelo grande, que a Índia marca bastante pelo cabelo liso, escorrido, né? Nós tínhamos que, de uma forma ou de outra, mostrar que somos um povo, que nós temos nossa língua, nossos costumes, nossas tradições. Esta dança, que chama Dança da Ema, foi a nossa bandeira aqui em Campo Grande. E realmente nós conseguimos quebrar as barreiras, sentimos que fomos valorizados. Se houvesse uma política pública específica para as comunidades indígenas aqui em Campo Grande, eu acho que nós não encontraríamos essa dificuldade. Por exemplo, os japoneses aqui em Campo Grande, eles têm uma sede, eles têm um clube. E nós indígenas não. Nós não temos espaço na cidade. Acho a dança da Ema muito marcante aqui na cidade, mostra que a cidade é indígena. Um fato que aconteceu foi nessa rua aqui, né? Rua bem movimentada, e quando tinha quatro alunos, não era criança, nem adolescente tampouco, era uma aluno já adulto, né? Adultos, e que os estudantes começaram, né, falar, olha lá o índio, né? Dirigindo um carro, aconteceu aqui, ó. Foi nesse estacionamento aqui, ó. Aqui, nessa cor alaranjada. Eu tava desse jeito, assim. Eu tava esperando o sinal abrir. Aí quando olhei, aí começaram a fazer... né? Aí eu fui, né? Pra mim isso é muito ruim, sabe? É muito ruim. Ainda as pessoas olham dessa maneira, né? Não tem outro olhar. Mas eu acredito que nem todos... Aconteceu aqui, ó. Eu estava ali pegando o carro, né? No estacionamento. Mas eu acredito que nem todas as pessoas são assim, né? Dentro da sociedade brasileira ainda existem pessoas que não discriminam, eles entendem a nossa cultura.
logo que eu comecei a procurar serviço, ninguém queria arrumar, porque o fato de a gente ser índio, né? Porque tem muita gente tem preconceito ainda sobre os índios. Eu sou feliz. Me sinto muito bem. Gosto de passear no shopping. Sempre que der, eu vou no shopping. Dia domingo, pego as crianças e vou. Olha, agora, no momento, eu não penso ainda em voltar para lá, ainda não. Porque ainda eu estou bem aqui, né? Estou trabalhando. Aí não sei para frente, né, se eu vou. Eu penso em voltar, mas meus filhos não pensam mais em voltar. Tenho que ser braço firme, tenho que estufar o peito, tenho que olhar firme para as outras pessoas, porque senão eles me têm como um coitado, eles me têm como um outro ser e acabam discriminando os indígenas. Porque quando dizemos índio, não estamos falando de um animal, não estamos falando de outro ser que veio do espaço, mas estamos falando de seres humanos, como qualquer um outro, embora as culturas sejam diferentes. Tem dificuldade na língua portuguesa para se relacionar, são os mais tímidos devido a esse fator da língua portuguesa. Então gera um conflito linguístico onde os não índios se colocam como superiores porque sabem dominar a língua portuguesa. Tudo bom? A gente foi para Palavares. Dá um desse para mim. Não, não. Um bichete. Deixa eu ver se tem mais. Obrigada. Eles acham que o índio não tem capacidade de ter o que eles têm também, né? Para eles, eles não aceitam, né? A sociedade que nos discrimina, ou que não entende a nossa cultura, da maneira que nós vivemos, em vez de ter ódio, nós procuramos mostrar para eles que não é aquilo que a sociedade pensa. Eu fui gari aqui em Campo Grande, né? Por mais de um ano. Teve um fato que aconteceu, né? Eu varrendo, e ontem me disseram, não, o lugar do índio é na aldeia, né? Eu não sei se eu voltaria hoje, porque eu estou constituído aqui. Então hoje, Campo Grande é minha aldeia. Para motte han pohut nuut tuko saan ne kon kwar mot tuko ama kan ho te ne kwat chuku ye chinna ti tuko at mok pro motte ki me koi koi hat bo u ti ka ye nuara pro motte tuut u chan a pera motte a bo kon puru tu ye ka ka ye tuko at u ti ne cho ok kon kwar pro motte u chan ke ne in ne ate ko kon te tu ka ye ai nhô từ cả pet và cana cha này thì không phụ sậu bọc kệ sậu thôi, giờ này phụ đi kiếm cha nuôi từ mất đấy, gọi này hành bò tuột con nó còn nó kinh nhà bà hú quay họ tên, này còn chú cu vậy cha nuôi tên nó tu quan cao mọc tu quật cả về mọc của anh ok cái còn chú cu vậy cả về doanh đi bạc sậu có gì hoa bồ tuổi có tiền thì cho có gì pro mất đấy pro mọi người nói chung ở một cái nick qua cái lưu vong mấy cô kia coi tất cả tiền ở một cái nick qua cái lưu vong ở một cái có em ấy còn nick cá chạy qua tất cả những cái cá ở cái lưu vong anh bắt qua ở một cái phim ở vịt có em ấy ngồi như phải nhà cái cá em ấy có cái bao con ngồi như phải có chặt cái có tiền để mua tí onde tribo, um terreno ali que é o Tiago, a pesca, dá enorme, né? A coisa que eu vou, eu por tudo, que eu vou, não tinha um pão moqueiro, não foi nem, eu vou, eu por tudo, é que eu vou, por tudo, e tá, a coisa que eu vou, eu por tudo, eu não moro com o Tiago mesmo, eu vou, sei, mas pode que eu vou, tipo, copo que é moto de tipo, quando eu vou, tipo, que eu não tenho como.
Convidamos a todos para se colocar em posição de respeito para que ouçamos a execução do hino nacional brasileiro. Simonuti, hanei embeio, Simone, hanei embeio, Simone, shunati embeio, shunati embeio, iyo yo i shone shunako, iyo yo i shone shunako. Yo, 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 yo